Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Lara e hoje eu vou reagir ao Rouge. Então já deixe seu like, inscreva no canal aqui embaixo, compartilhe para quem está mais próxima de você. E clique no sininho para notificar os vídeos. Vamos lá? Então gente, meus irmãos quando eram pequenos, eles adoravam o grupo da Rouge. E tem até o CD original, ó. E até o... aqui ó. Puxa. Encarte. Tem várias, ó. Todas elas. Vou mostrar, porque senão vai ficar muito longo. Também tem o CD. CD original. O nome da música eu vou reagir é Solo Tu. Vamos lá? Vamos continuar. Gente. Ai, começa em pé, gente. Adoro pé, então. Olha. Gente, olha que bonito. Olha o mar, é pôr do sol. Olha que mais tem. Somente o teu carinho me faz bem. É lindo quando eu tô perto de você. Esse olhar que me fascina. Olha, gente. Bate pra cima. Olha o meu ouvido que me quer. Mexe com esse meu juízo de mulher. Vale a pena. Gente, vou pausa rapidinho. Gente, uma das cantoras participou da Carinha de Anjo. É a Feira. Ela canta muito bem. Vamos lá, continuar. Gente, olha essa cara dela. Olha um pouquinho. Adorei. Adorei, gente. Elas que bonitas. Olha como elas estão, gente. Olha como elas são bonitas. É ela, gente. Olha como ela é linda. Elas são lindas. Adorei, gente, olha como elas são bonitas, adorei o clipe. As roupas delas. Adorei. Adorei, gente. Elas estão, todas são lindas, maravilhosas. Acabou. Gente, que pena que acabou. Mas, gente, elas são lindas, maravilhosas. Eu adorei o clipe. Adorei. E a nota é 100 mil. Adorei, gente, o clipe. Adorei. Quem é fã da Rouge? Deixa aqui nos comentários quem é fã delas, deixa aqui. Então, gente, se quiserem que eu reaja as primeiras músicas delas, tipo Ragatanga, Beijo Molhado, deixa aqui nos comentários. Então, gente, já deixe seu like, se inscreva no canal aqui embaixo, compartilhe pra criança mais pra cima de você. E aperta as notificações, aperta o sininho pra ter as notificações
os vídeos. Tchau. Gente, adorei. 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 Olha como elas são tão bonitas. Elas são lindas.